Hi, my name is Natalia Gaudio and I'm gonna be in Rio in 2016. O arco é um dos que eu mais gosto. Eu tenho mais facilidade, porque eu acho que ele é um aparelho que te dá diversas oportunidades e formas diferentes de executar manejos, que a gente chama os elementos que a gente faz com as mãos, as maestrias. A bola é um aparelho lindo, precisa estar sempre em contato com seu corpo, fazendo rolamentos e ondas. Como se a bola tivesse colada no seu corpo, fizesse parte do seu corpo. Mas a bola é um aparelho bem traiçoeiro, assim. Qualquer errinho que você tiver, a bola pode sair rolando para fora da quadra e é um grande problema isso. É um aparelho muito bonito também e um dos mais difíceis. Porque ele não é um aparelho só na sua mão, são dois. Você precisa estar o tempo inteiro movimentando. Se você deixar o aparelho parado na sua mão, você vai estar perdendo ponto. Eu acho que é o aparelho mais bonito, né? Para o público, mais bonito de se ver na televisão. E todo mundo adora a fita. Você precisa estar movimentando ele também sem parar na sua série. Ele não pode ficar parado no chão, senão você vai estar perdendo ponto. Não é fácil de lidar com a fita, porque a fita pode dar um nó e acabar com a sua série. Eu adoro fazer fita. A minha série desse ano, inclusive, é muito alegre, animada, porque é um samba. Então, adoro estar fazendo a minha série desse ano de fita. Tudo uma brincadeira, mas a minha professora sempre viu um algo a mais em mim. Ela passou a se comunicar com a Mônica, que é a minha atual técnica, e a partir de então, com 9 anos, eu já estava treinando na seleção capixaba. Experiência que não só mudou a minha vida de ginasta, mas mudou a minha vida pessoal também. Eu pude ver como as meninas que realmente tinham a ginástica rítmica como um esporte profissional na vida delas, como era a rotina delas, como era o treino delas. Eu voltei pra cá já assim me sentindo outra pessoa.
subir no pódio, assim, para mim, em primeiro lugar, tinha um gosto indescritível. Eu queria aquilo de novo. Eu queria experimentar ser campeã novamente.